Porque esse é meu jeito ninja de ser. Vambora! Royal Rumble Match! The two superstars that drew... Essa é a Loud, e não esquece. Rafa! Pela Pinto mandou R$2. Rafa manda um salve pro meu amigo com câncer no tubo. Ele me pediu muito por esse momento. Se for verdade, até... Oh, 2 horas aí. Vai, Undertaker, entra! É eu que vou entrar primeiro? A tigresa! Tigresa VIP! Pera aí, agora é Undertaker, mano. Agora é Undertaker. Agora é Undertaker. Rafa, sou muito seu fã. Manda um salve, querido. É nóis, irmão. Pô, não vai ser eu que vou entrar? Vou ter que esperar. Eu devia ter colocado eu primeiro, mano. Esqueci de colocar eu por primeiro. Vou ter que esperar pra lutar, mano. Vai começar a luta aqui. Vamos ficar olhando. Entrou um índio louco ali lutar. O Demis. Parece aquele biólogo do TikTok. Agora eu vou ter que aguardar até o Undertaker entrar, mano. Ah, mano, não, isso aqui tá uma bosta, velho. Não, isso aqui tá uma bosta, cara. Pô, vou jogar com um desses caras aqui, mano. Vou jogar com esse Demis aqui. Bora. Toma, seu lixo. Toma. Uppercut. Toma, lixo. Pega ele, pega ele! Pega ele! Nossa, tô batendo todo mundo, hein? Tem que jogar pra fora, tem que jogar ele pra fora, joga ele pra fora! Joga ele pra fora! Joga ele pra fora! Isso, o cara mal chegou! Ai, tomei uma no coco aqui, mano! Tomei uma no coco aqui, velho! Sai fora, rapaz! Sai! Sai! Sai fora! Toma, lixo! Deu as costas pro cara errado! Deu as costas pro cara errado! Aqui é o Demis! Não, peraí, peraí, peraí. Deixa eu pegar o cara ali da Bloodline. Tá, cara, agora eu quero o cara da Bloodline. Tá bom? Ó, Demis, pode apanhar sem mim aí. Toma. Toma, lixo. Toma. E que isso, cara? Tô apanhando aqui, velho. Mano, dá pra escolher qualquer cara aqui, ó. Quando entrar uma porrada de cara, eu vou poder escolher. Vai! Tô esperando o Undertaker chegar aí, mano. Mano, tá uma pancada sem controle aqui, velho. Tá uma pancadaria sem controle aqui, velho. A chibata tá rolando, menor. Uppercut! Mas joga ele pra fora que eu ajudo. Joga pra fora. Morri. Elisa Sanches mandou R$1. A fonte foi um sonho e usa destino. Chamou pro vácuo depois da live. Eu botei um joguinho meio cansado pra jogar em live pra vocês, né? Bem viajado eu botar um WWE pra jogar. Só porque eu tô na vibe de assistida. Nossa! Eliminei! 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 Eliminei o cara!
Foi embora. Vocês viram? Eliminei o cara. Eliminei o cara, galera. Eliminei o cara, rapaz. Toma, lixo. Já vai tomando aqui, ó. Já vai tomando aqui, ó. Já vai tomando. Jogo cansado. Pô, vocês não estão gostando, cara? Tá mó da hora. Ai! Ninguém tá gostando, mano. Eu tô com fome, mano. Bateu uma fome. Eu não gosto de fazer live com fome, porque eu fico ansioso. Preciso comer alguma coisa, rapaziada. Faz um react de WWE que eu sou banido pro resto da vida, velho. Eita, mano, o Nando Moura chegou dando voador em geral. Ô, John Cena! John Cena! Eu quero! Eu quero! Bora de John Cena. Chegou o John Cena, hein? Ai, agora eu vou pegar o John Cena. Meu Deus, John Cena vai... Mano, só falta já ser eliminado, hein? Ai, foi só controlar o John Cena que a pancada comeu. Ah, o John Cena eu quero. Toma do John Cena. Ai, John Cena. Eita, mano. Nossa, cara. Sai, sai, sai. Ah, que isso, coiçada pelas costas. Miserável. Toma, lixo. Dá nele, pega ele. Pega ele. Agora eu morri. Agora eu morri demais. O cara acabou de chegar, já vai tomar, hein. Eita, que isso? John Cena na corda! Oh, SmackMackle! John Cena aplicou o SmackMackle! Oh, John Cena aplicando o SmackMackle! Sabe aqueles narradores do WWE? Eita, mano, tô tomando. Tô apanhando, hein. Coiçada pelas costas ali do mano. Quem que chegou? Quem que esse velho aí? Chegou o Kratos do God of War aí lutar, mano. Chegou o Cleitão do God of War lutar aí, velho. Que isso, cara? Larga o cara aí, mano. Duas horas pegando o cara aí, mano. Larga o cara, rapaz. Larga o cara. Por que que você tá também fazendo pose aí no meio do bagulho? Toma, chibata! Cara, o bagulho tá pau, tá atorando aqui, mano. O que é isso, John Cena? Levantou voo? Pura nossa corda. Roman Reigns já vai chegar tomando. Ai, que broxada que eu dei ali. Já pega, já pega. Vou pular naquele que tá caído. Ah, que isso, John Cena? Tá pulando que nem um pedaço de bosta no meio do ringue. Que isso, virou briga de boteco aqui. Chame a Marilu que os bêbados estão brigando aqui no meio do bar. Morra! Vai! Tem no meio do careca, velho. Levanta, careca. Toma, Jimmy Butler. Toma do John Cena. Toma do John Cena. Esse aqui vai tomar nas costas, hein? Pega ele, pega ele, pega ele. Pega ele. É o finish, é o finish. Que isso? Esse foi o finish? Ah, eu ia fazer meu finish, seu lixo. O que tá acontecendo? Ninguém tá entendendo nada, cara. O cara jogando no Royal Rumble aqui, ó. Ai! Chuta ele, chuta ele. Elimina. Isso, eliminou. Agora vai você também. Ai, tomei o reverse. Reversal. Que isso? A Bloodline... Um peso me atacando. Quem que vai morrer? Morra, Roman Reigns. Aqui, ó, John Cena. Roman Reigns aí, ó. Vai, John Cena. Pula. Pula, John Cena. Vamos. Pega ele, John Cena. Ah, meu Deus, mas que broxada. Toma. Já joga esse cara pra palona aí. Já joga esse cara. Vai embora. Ai! Ó, o Papai Noel entrou lutar ali também, mano.
Papai Noel entrou no lutar. Deixa eu ajudar, deixa eu ajudar. Para. Isso aí é meu. Sai, Papai Noel calvo. Isso era meu. É, percante! Olha o signature, olha o signature. John Cena vai meter o Amanão. Ah, mano, agora que eu ia meter meu golpe, não tem espaço pra meter o golpe, cara. Pega ele, pega ele. O Papai Noel ficou louco agora. Sai, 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 o Papai Noel tá atrás de mim. Sai! O Papai Noel careca tá atrás de mim. Pega ele! A cadeira! Pega a cadeira! Eles estão batendo. Larga o careca! Larga o careca! Larga o careca! Larga o careca! Não pode bater em careca! Larga o careca! Undertaker! Eu sou o maior vira-folha do Brasil. Agora eu vou de Undertaker, tá bom? Tá, agora eu tô controlando o Undertaker. Chuta ele, Undertaker! Chuta ele! Chuta ele pra fora, Undertaker! A cadeira! Pega a cadeira! It's gonna win it down and I win a reputation! Ah, não, não! Papai Noel careca deu o abraço da morte no Undertaker. A cadeira! Rafão, tô desde o início. É nóis, foi do Rafão. Tamo junto. Nossa senhora, o Undertaker! Mano, o problema desse WWE novo é que os golpes é meio complexo sem entender. Olha! Undertaker agora distribuindo a botina, mano. O Undertaker é só botinado agora, hein? Toma, Undertaker, já manda pra fora. Feijão, o cara tá enchendo o saco pra tu jogar o quê? God of War? God of War eu já joguei esse dia aí, mano. Vamos fazer um dia de cada vez, mano. Eu joguei 40 jogos hoje. Quem tiver ganhando, eu vou controlando. Sai. Aqui não. Aqui nas minhas quebradas ninguém vai fazer finish, não. Ninguém vai se criar aqui, não, moleque. Já dá nele. Undertaker era o outro. Não... Era isso aqui. Undertaker. Olha o reverso, olha o reverso. Cara, que quebradeira é essa, mano? Que quebradeira é essa? Mais um que eu vou mandar pra fora. Toma, lixo. Undertaker! Ele vai aplicar o quê? O uppercut. Undertaker! Pega ele, Undertaker. Pega ele. Pega ele, Undertaker. Sai, sai, sai. Ah, fizeram o golpe de dupla. O Papai Noel calvo me salvou. Toma. Toma. Ai. Joga ele pra fora. Tem muita gente no ringue, mano. Tem que começar a eliminar aí, que não tá entendendo mais nada dessa briga, velho. Não, Papai Noel, joga o Papai Noel. Ah, era pra ter jogo. Toma, lixo. Já vai. Já joga esse pra fora também. Nossa, esse aqui tá stunado, mano. Agora é só jogar pra fora. Só jogar pra fora, Undertaker. Joga o John Cena. Undertaker, acaba com o John Cena. Nossa, o Undertaker tá dando show, mano. O Undertaker tá dando show, hein. O Undertaker tá fazendo o que ninguém tá fazendo. Ah, vou tomar o finish do John Cena. Alguém tá gostando desse jogo, galera? É, quero o feedback de vocês. Tô jogando mal animadinho aqui, eu acho que ninguém tá gostando. Vai! Manda salve pro Daniel, amo seus vídeos. Salve, Daniel, é nóis, irmão! Tá maneirinho, mano. Tá um quebra-pau aqui desgovernado, né, cara? Tá um quebra-pau aqui que ninguém entende nada. É agora, é agora, é agora. Joga pra fora, joga pra fora. Morra! Esse aqui acabou de chegar, vai sair, quer ver? Acabou de chegar, já vai embora. Já faz favor de ir embora. Ai! O cara acabou. Vai, John Cena, vai você também, John Cena. Vai você também, John Cena. Sai daí, John Cena. Sai daí, John Cena. Não, não! Ai, tomei um finisher do John Cena, cara. Tá, vou trocar de boneco. Esse aqui já apanhou demais. Dá um que tá novo aí pra mim. Tá, quem tá novo? Ah, esse aqui é figurante, mano. Eu quero um bom. Tá, vou de John Cena. John Cena começou a bater, eu vou controlar o John Cena.
Lucina, joga o Undertake então. Faz o seguinte, joga o Undertake. Eu pego quem tá ganhando, mano. Meu negócio é jogar com quem tá ganhando. É o John Cena? Ah, não faz isso. Undertake é covardia bater no Undertake. Essa luta tá igual a sala do Rafão, só confusão. Vai! Caraca, mano. Tá dando dó de bater no Undertake. Eu torcia pra ele no SBT, mano. Não, John Cena, você tá batendo demais no homem, cara. Você tá... vai matar o Undertake, velho. O Undertake tá morto já, tá ligado? O Undertake já tá morto. Ainda vou pular nas cordas nele, quer ver? Meu Deus! Não! John Cena foi pra fora, dá tempo de trocar. Vou de Undertake, vou de Undertake. Não, o Undertake tá podre. Quem tá mais ou meninho? Eu vou com esse Gunter aqui. Vou com o R-Truth um pouquinho. War Truth. Nossa, peguei um figurante aqui, mano. Bora, R-Truth! Bora, R-Truth! Pega eles! Meu Deus! Cara, o pau tá quebrando, o John Cena foi embora. E o nosso careca, Rafão? Pô, qualquer dia eu trago uma live de WWE pra nós. Olha o R-Truth, olha o R-Truth. Olha o R-Truth. Nossa, ele pulou de cu no chão, meu irmão. Bateu a bacia daquele que quando você cai da rede, meu irmão. Que você viu com dor. Olha o Logan Paul. Pera aí, vou pegar o Logan Paul agora. Vou de Logan Paul, pode ir de Logan Paul. Vou de Logan Paul. Tá bom? Vou de Logan Paul. Nossa, eu já pô, cheguei apanhando, velho. Já cheguei apanhando. Chuta, chuta ele pra fora, Logan Paul. Chuta, chuta, Logan Paul. Chuta ele pra fora. Joga o cara pra fora, Logan Paul. Bora, Logan Paul. Chegou bagunçando, Logan Paul. Mano, o Logan Paul tem uns golpezinhos da hora, tá? Eita, pega. Agora o bagulho vai ficar louco. Entrou o figurante aí, mano. Rapaziada. Sendo bem sincero. Vocês acharam esse jogo uma bosta? Só falta o Rei Mistério pra voadora na cara. Ai! Mano, tá uma quebração de pau aqui incrível, né, cara?